Piscando, tá gravando, salve, salve, muito bom dia, firmeza total. Mais um videozinho aqui da rotina do tiozão. Máscara, telefone desligado. A partir de hoje, 10 horas da noite, você vai perder o telefone. Tá bom? Tá bom? Não, tchau. Vai pra aula. Hoje estou muito bravo com você. Também te amo. Quem vai buscar? Não sei. Tchau. Vamos ver aqui, aqui é meio complicado. Os caras não deixam entrar, porra! Pastorzão alemão, tá isso aí, tá piscando, tá gravando, salve, salve, bom dia, quem vos fala aqui é Kleber Natala. Klebão da XJ, mano. Não, nós estamos aqui de brincadeira, mano. Ficar bravinho, mano, né? Os caras ficam bravinho. Moto, filho. Moto. É isso aí, obrigado, Deus. Obrigado. Tá precisando de algum projeto? Venha. É, o solo vai precisar dar uma revisada nisso aqui, mano. Mas essa porra para no meio do caminho, aí fodeu. Consultório de Anacana Brasil. Ah, Multifer tá ali. Olha o trânsito. Fala sério, mano. Nunca.
época tinha visto isso. Proteja-se. Shop. Então é isso aí, voltamos a filmar na GoPro 8. Pessoal atrapalhando o trânsito. É o pessoal que tá tomando café, mano. Respeito máximo. Minha Conceição. Mas é isso aí. 6h57. Thank you, pai. Cóculas, hein, mano. Trânsito, filho. Transitations. Atrasado, hein, pra escola. Você acha? Ah, opa! É isso aí, pessoal. Obrigado, obrigado pela atenção, pelo carinho. Obrigado por estarem comigo aí, direto e reto. E Ana tá melhorando, graças a Deus. Amanhã ela tem médico. Amanhã ela tem o que? O cardiologista. É. Que tá com probleminha de pressão. Então amanhã ela irá ao cardiologista. E eu irei para São Paulo. Vou fazer 4 exames. Valente, hein? Tá bom. É isso aí. E fim de semana tem corrida, hein? Corridas que não são proibidas. Ai, caralho, você vê como ela... É isso aí, rapaziada. Valeu. Obrigado aí por terem vindo na minha garupa. Uno, aconteceu o seguinte, o cara comprou um coletor e aí ficou um parafuso meio esquisito. Aí o Roberto vai arrumar. Isso que é foda, né? Os caras chegam aqui e a gente tenta fazer da maneira que eles querem. E enfim, bom. Então é isso, rapaziada, obrigado, obrigado, tenham a todos uma ótima semana, que tudo dê certo e vamos pra cima, que do céu só cai chuva quando, só cai água quando chove, só cai água quando chove, valeu, valeu, alarme, obrigado, obrigado, até o próximo vídeo!